A Secretaria Nacional do Consumidor lançou um guia para orientar sobre a prática de preços abusivos na economia. Segundo o Código de Defesa do Consumidor, a elevação no valor de uma mercadoria ou de um serviço sem justa causa é proibida no país. A ideia é criar normas que identifiquem o que é um aumento abusivo para facilitar o trabalho dos PROCONs. Na prática, o que se busca é saber a diferença entre preços abusivos que violam o equilíbrio e a boa-fé nas relações de consumo e os aumentos justificados por reajustes em toda a cadeia produtiva. Nem todo aumento de preço é abusivo. E para investigar, o Guia Prático nos ajuda bastante, com certeza. É muito bem-vindo mesmo, porque nos dá o direito de você de entender esses impactos. Para a área econômica, o novo guia vai agilizar e valorizar o trabalho de fiscalização e proteção do consumidor, além de facilitar a conclusão de processos administrativos. Para garantir que, ao final, se de fato houve uma conduta lesiva ao consumidor, ela possa resultar numa punição sustentável. É gerar um ambiente de segurança jurídica, de proteção e defesa do consumidor, sem criar, né, um ambiente que vá afastar a inovação, novos incentivos para a promoção da concorrência e do desenvolvimento econômico.